história aqui do Fair Play. Samsung patrocina esse troféu Fair Play já pelo segundo ano consecutivo. Esse é um marco, é um reconhecimento para uma competição. Isso significa passar uma mensagem para todos os torcedores. Fair Play é um troféu super importante para a Samsung porque ela relaciona futebol e o jogo justo, que tem muito a ver com a cultura que a gente quer imprimir como companhia, num esporte que é muito importante na América Latina. A Samsung compartilha os valores de um jogo limpo e por isso patrocina esse troféu. Nos últimos dois anos, o troféu Samsung Fair Play ficou com equipes brasileiras e nós temos muito orgulho disso. A Samsung patrocina esse evento porque ela acredita nesse conceito. O conceito de jogar justo, ele extrapola os campos de futebol. Essa é uma maneira de vida. É como nós trabalhamos, é como nós atuamos com os nossos clientes, com os nossos consumidores, é como nós atuamos as nossas vidas. Esse é um princípio da Samsung e por isso nós apoiamos essa iniciativa. Que realmente valoriza muito a lealdade, né? O que a gente mais precisa retomar no futebol brasileiro, né? Então fico muito feliz, espero, né, de alguma forma aí que esse prêmio possa ser um incentivo para gerações futuras, clubes futuros, planejamentos maiores do que até o que o Corinthians fez nesse ano. Ser o time que deu menos pontapé, tomou menos cartão vermelho, menos amarelo. Isso é importante, que o que ele tem nos alertado e cobrado, a gente vem pondo em prática, vem fazendo, assimilando nos jogos e fazendo no dia a dia nos treinamentos também. É sempre bom, espero que a cada ano a gente esteja participando também, seja a equipe mais disciplinar, mas se não for a gente também, que a gente possa ter representantes brasileiros, que é muito importante para o nosso país.